E no vídeo de hoje, galera, eu trago para vocês um super lançamento de projetores E eu tô falando aqui, meus amigos, de uma marca que eu gosto muito, que é o Ambo E de uma linha de muito sucesso, que é a linha T2 da Ambo Só que aqui é a última versão, a versão turbinada, que é o Ambo T2 Ultra galera, que ele vem para ser aqui o upgrade em relação ao T2 Max New, que traz algumas melhorias significativas. A começar na construção, que ele está bem mais bonito, tem esse suportezinho aqui, agora também giratório, para te entregar até 120 graus de possibilidade de projeção. E também vem com Android TV certificado, Google TV, direto nele. E ainda tem mais uma última mudança também, ó, um upgrade bem legal no som, que ele traz esse radiador passivo na parte de trás para melhorar os graves do som que já sai direto do projetor. E aí, ficou curioso para conhecer um pouco mais sobre o AMBO T2 Ultra? Então fica comigo nesse vídeo que eu vou contar tudo para vocês logo depois da nossa vinheta. E fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Marcos Tech, o Marcos falando com vocês. E hoje a gente vai aqui para falar de lançamento de projetores da AMBO e o projetor já está aqui fora que é o AMBO T2 Ultra. Olha aí galera, diga aí se o projetor não está bonito gente, aqui a construção dele... Tá bem top, tá bem mais evoluído assim na questão de materiais de construção a nível de olhar mesmo e pegada com relação ao modelo anterior, o T2 Max New. Olha aí, o radiador passivo aqui atrás, para vocês verem aqui ó para dar um grave a mais no projetor, os dois alto-falantes que ele tem um de cada lado aqui, totalizando 10 watts de potência, dois alto-falantes de 5 watts, e aqui ó, o sensor responsável pelo Asa 3.0, que é o sistema aqui de inteligência artificial. De ajustes de imagem aqui desse projetor. Além disso, ele conta agora aqui também com esse suporte aqui embaixo, que é um suporte giratório bem bacana, que dá para servir também como suporte de teto, caso você queira aí. ó, Tem aqui a furação aqui embaixo, para você colocar em cima de um tripé ou então colocar no suporte de teto, e ele tem aqui até 120 graus, então você consegue projetar ele, por exemplo, no teto com tranquilidade. Ó. E agora vamos aqui, galera, para a parte das especificações técnicas aqui, porque ele é um projetor LCD LED com resolução nativa 1080p, ou seja, Full HD nativo e a empresa fala que é algo em torno de 500 lúmens de brilho claro que eu fiz os testes aqui fiz todas as medições e no meu teste real aquele entregou 290 lúmens é abaixo do que a empresa fala mas a gente já espera realmente que não seja isso então é um projetor para você usar em ambiente escuro ou no máximo aí com ambiente com uma iluminação controlada mas uma iluminação fraca tá gente para ter uma melhor experiência de uso também por conta desse brilho o ideal é que ele seja utilizado em uma projeção de no máximo até 100 polegadas. Acima disso, eu acho que já vai perdendo qualidade já não fica tão interessante. Acho que o ideal é projetar ele entre 70 e 100 polegadas, a depender do ambiente, da iluminação que você tem aí. Um ponto muito interessante, galera. Ele tem Google TV certificado. Deixa eu mostrar para vocês aqui os acessórios que, tra... que vem nele, porque ele vem aqui, ó, com o cabo de energia que é o padrão aí compatível com o Brasil, manual de instruções. E olha só o controlezinho remoto, galera. Porque, como ele é Google TV, já tem os atalhos todos aqui, ó, para você YouTube, Netflix, Prime Video, Disney Plus e aqui também o comando de voz, que ele tem suporte ao comando de voz e é um controle Bluetooth. Então, completaço aqui nessa parte do controle dele, justamente por ter já o Google TV certificado para você poder assistir todos esses aplica aplicativos de streaming na resolução máxima Full HD sem ter perda de qualidade, isso é um ponto bem legal. Outro ponto muito interessante é o fato que ele já tem também a ótica selada. Então, aqueles pontinhos pretos na sua imagem, isso daí não vai acontecer, aquele amarelamento da imagem que acontece aí com até certa. É, não demora tanto a acontecer em projetores com a ótica não selada. Aqui você já tem essa vantagem da ótica selada também. Agora bora falar um pouquinho sobre esse som, tá, galera? Porque a gente tem dois alto-falantes de 5 watts de potência aqui, um em cada lado, isso é legal, porque dá aquele, aquela espacialidade no projetor, no som do projetor e também agora com reforço de grave, esse radiador passivo aqui, gente. Quando você faz um ajuste, eu vou falar para vocês isso daqui daqui a pouquinho, quando estiver mostrando na prática, quando você faz o um ajuste ali no aplicativo, direto aqui nas configurações de som do projetor, fica um som muito bom mesmo. Dispensa o uso de caixa de som, claro, se você tiver um ambiente fechado, ambiente aí até uns 30 metros quadrados, eu acho que ele atende super bem aqui o som já próprio do alto falante aqui do projetor. Aqui como eu falei para vocês. O senso, os sensores, a câmera aqui do ASA 3.0, o que, que significa, Marcos? Que ele tem aqui inteligência artificial para ajuste de projeção, ou seja, ele tem aqui já o zoom elétrico, o zoom eletrônico, você pode fazer tanto direto pelo controle, quanto ele faz normal aqui, automático, você mexeu no projetor, ajustou para frente, para trás, mexeu nele, ele vai fazer o zoom automático, assim como o Keystone, você colocou ele ali projetando, você levantou um pouquinho mais, ele vai fazer o ajuste, vai tentar enquadrar, deixar... O mais reto possível. Nem sempre funciona com perfeição. Quando não tiver o seu, o seu gosto, você faz o ajuste ali manual, direto no ajuste de trapézio ali de quatro pontos. Outra coisa, ele tem o ajuste total direto na tela. Então, se você tiver fazer uma projeção que passe do tamanho da tela, ele vai fazer um crop para se enquadrar e ficar exatamente encaixado na tela. E por último, ele tem o um sistema de evitar obstáculos. Se tiver algum obstáculo, um quadro, uma caixa na frente do ambiente de projeção, ele também vai fazer um crop, um zoom para poder diminuir o tamanho e projetar ali onde tem um espaço aberto, o um espaço em branco ali, uma tela, uma parede. Ele vai fazer já esse ajuste também automático para você. Esse é o que eles batizaram de sistema Asa 3.0 de inteligência artificial de correção de imagem aqui na WAMBO. E para finalizar, essa parte aqui de especificações, galera, ele também já vem com o Google Chromecast embutido. Então você consegue espelhar aí o seu celular diretamente aqui para o projetor usando o aplicativo Google Home com uma boa qualidade e até com uma boa estabilidade. Claro que vai depender da velocidade da sua internet, mas de forma geral ele funciona bem aqui o sistema de Chromecast, espelhamento de tela aqui dele. Agora, meus amigos, eu sei que vocês querem ver ele na prática, o sistema, a qualidade de imagem, então eu vou levar vocês, vou projetar ele aqui para mostrar um pouquinho mais e a gente volta para trazer as considerações finais daqui a pouco, já já, com vocês. Vamos lá, daqui a pouco eu volto. Pronto, galera, a partir desse momento a gente está aqui com o um projetor, o Ambo T2 Ultra, configurado a exatamente 2,5 metros de distância aqui do projetor para a tela de projeção, fazendo aqui uma projeção de 90 polegadas. Então aqui o troll rate dele é bem legal. Bem satisfatório. Aqui a gente está com o um ambiente controlado. Aqui a iluminação está intermediária, como vocês podem ver, e a gente consegue ter aqui uma leve imagem, mas o ideal desse projetor é você assistir com ele no escuro. Essa daqui é a tela do sistema padrão dele, aqui o Google TV certificado. Esse daqui eu acho que é o grande ponto forte desse projetor eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui dele, ó. a gente tem aqui a parte de início, onde você tem acesso aos aplicativos aqui, Netflix, Prime Video, YouTube, é, YouTube Music e a Google Play Store, isso daqui já vem tudo instalado direto aqui no aplicativo, e aqui embaixo tem mais algumas recomendações, aqui em cima a gente tem a parte da loja, aqui separado os seus aplicativos que você já baixou, indo ali para o lado a gente tem a parte de configurações do projetor, aqui a é minha conta Google, que já está configurada diretamente aqui, ó. Marcos Tech, minha conta Google, e vem aqui em configurações, Onde tem aqui algumas configurações já disponíveis: a parte da Wi-Fi, a sua conta e login, os seus aplicativos, preferências dos dispositivos e controles remotos e acessórios. Lembrando que ele é um controle remoto Bluetooth com comando de voz, então isso daqui é bem legal também. Aqui na parte de preferências dos dispositivos, a gente tem algumas configurações. É, mais parte técnica, sobre data e hora, idioma, teclado, enfim, tem a parte que de tela e som, mas daqui a pouco eu mostro mais para vocês. Armazenamento, que ele tem 8 GB de armazenamento e fica aqui em torno de 4,5, 5GB mais ou menos disponível para baixar novos aplicativos, porque já vem com alguns baixados. Tela inicial, Google Chromecast que já vem aqui embutido nele, você faz o espelhamento através do aplicativo Google Home. Aqui o protetor de tela, economia de energia, localização, enfim, são algumas configurações mais técnicas. Mas para a gente ter acesso às configurações que a gente gosta, é aqui direto no controle, onde a gente vai apertar aqui o botão de atalho e a gente vai abrir agora aqui as configurações de imagem, de som, aqui ó, correção de imagem, onde você consegue fazer aqueles ajustes de foco da imagem o teclado automático, os quatro trapézios para você fazer o ajuste aqui do questone de forma manual caso você queira, é, ele tem o Keystone automático, obviamente alinhamento automático no ecrã aquele que ele faz ele alinha diretamente aqui na tela também sem você precisar mexer nada evitar que obstáculos ele evita os obstáculos faz um crop na imagem e projeta sem assim, é, o obstáculo na frente Aqui a escala de exibição, que na verdade é o zoom, né galera? Aqui ó, você consegue fazer o ajuste de zoom, mas eu acho que se eu fizer o perco. Deixa eu ver se eu perco. Não, não perdi o Keystone, ele mantém o Keystone. Então você tem como fazer também o ajuste do zoom, aqui até 50%. Voltando aqui, aqui a gente tem como reiniciar o Keystone. Outra coisa bem legal que as pessoas sempre querem saber, deixa eu voltar aqui na parte de correção de imagem, é na parte de ajuste da imagem em si. Você pode ajustar tanto a temperatura, deixar ela uma temperatura mais fria, mais quente, normal, ou usar o seu padrão aqui do utilizador, onde você consegue ajustar aqui a gama vermelho, verde e azul, para deixar aí uma cor mais ao seu gosto, por exemplo. Apesar da cor dele aqui seja bem legal. Aqui também a gente tem a parte de modo de imagem, isso aqui é importante porque ele vem configurado aqui no modo normal, talvez vocês percebam uma mudança aí. ó. Ele deu uma mudança aqui, tem um modo vívido. E tem o modo suave, são as três configurações padrões que já vem aqui nele, mas você tem como vir aqui no utilizador e fazer a sua própria, o seu próprio ajuste aqui, dependendo do conteúdo que você está assistindo. Você pode dar uma melhorada legal aqui nele, trazer um pouquinho mais de brilho de repente, um pouco mais de contraste, porque aqui talvez é o ponto mais fraco dele. É um projetor que ele é feito para ser usado em ambiente escuro, porque ele não tem tanto brilho assim. É, voltando aqui na parte de ajuste, a gente também tem um ajuste de som, aqui é essencial que você mude isso, por quê? Ele vem com essa configuração aqui no normal, gente. Aqui no normal o som é normal, até mesmo fraco. Mas se você vem aqui em música, o som transforma totalmente. Que aí sim aparece o grave que tem aí desse radiador passivo dele. Mas principalmente, meus amigos, copiem isso daqui, ó. Pode copiar se você comprar aí, ó. Copia aqui o 120 Hz90, 1,5 um em 70, 1,5 em 53. Copia exatamente isso daqui, bate print e copia aí na sua casa, que você vai ver que o som vai transformar e você vai ter uma verdadeira caixa de som com qualidade, com grave e subgrave presente aí para o ambiente fechado, vai atender perfeitamente. Então mude isso daqui que você vai ver que o som vai transformar, fica muito bom mesmo. Aqui a entrada você vai definir se você quer aqui o USB, o Wi-Fi ou o Android TV, o ATV ou Android TV, ou seja, o Google TV certificado. Aqui é onde você ativa o modo game para você baixar a latência dele, que ter a latência mínima. A latência que eu medi aqui com o modo game ativado fica aí mais ou menos 160 e 65 milissegundos. Tá aqui o controle HDMI para você configurar aqui o HDMI Arc e o HDMI Sec também. E que mais que a gente tem aqui? E a fonte de entrada, como falei para vocês aqui, se a gente vai querer o ATV o Android TV, o HDMI ou USB, as três possibilidades. De fonte de entrada que a gente tem aqui nesse projetor, aqui o idioma que basicamente já está em português, né? Sobre o dispositivo, e aqui mais algumas configurações avançadas caso você queira também mexer no asa 3.0. O, o foco automático quando você liga o projetor, quando você move o projetor, o ajuste de questão automático, evitar o obstáculo de forma inteligente aqui também, calibração do, do, do ajuste de questão também e a atualização do sistema. Basicamente, o sistema. É isso daqui, completinho lembrando que ele tem o comando de voz também diretamente por aqui por exemplo vou ver fazer um teste aqui vamos ver pesquisar Marcos Tech no YouTube vamos ver se ele vai Tudo bem. E, tá aqui, aqui o, negócio tá alto. o negócio tá alto ele vai abrir aqui o YouTube e vai trazer a pesquisa que eu fiz ó Marcos Tech ó e já mostra aqui o canal aqui melhor canal de tecnologia e aí daquele que discorda então é isso, pessoal. Agora eu vou deixar vocês aqui com a imagem em alta definição e daqui a pouco eu volto com minhas considerações finais a respeito desse lançamento da UAM. Pronto galera, de volta com vocês para trazer minhas considerações finais a respeito aqui do lançamento do Ambo T2 Ultra. Até fiz umas anotações aqui, um resumo rápido para mostrar para vocês aqui o que ele tem de ponto forte e ponto fraco. Começando aqui os pontos fortes, que já é um projetor desse tamanho portátil e que tem uma resolução nativa aqui Full HD, então 1080p. Google TV certificado aqui, por assistir todos os aplicativos com qualidade máxima. Ótica selada, isso daqui para mim, projetores acima de mil reais, por exemplo, eu acho que é essencial. Daqui a pouco a gente fala sobre faixa de preço dele. Aqui o suporte com essa possibilidade até 120 graus de projeção. Você pode ajustar e a projeção e até usar ele também como suporte de teto. também Aqui o sistema dele é Asa 3.0 de inteligência artificial para ajuste de imagem, algo interessante. O sistema de som dele que deu uma boa evoluída com esses dois alto-falantes aqui de 5 watts de potência cada um e principalmente esse radiador passivo aqui atrás para entregar uma qualidade de som ainda melhor com graves mais presentes, principalmente para você fazer o seu cinema. Aqui o suposto é o Google Chromecast já embutido diretamente nele. Construção dele deu uma boa evoluída, então um projetor bem bonito, realmente uma construção premium. O controle aqui também que é um controle Bluetooth com comando de voz aqui diretamente com o sistema Google TV dele. Então basicamente são esses os principais pontos fortes desse projetor. E que eu acho que mais um ponto forte talvez seja o preço, que eu já vou falar para vocês, que nesse momento, até o final de dezembro, ele está com uma promoção de lançamento saindo por 209 dólares direto no site da Uambo, que eu vou botar o link aqui embaixo para vocês. Eu ainda não encontrei, como ele é lançamento, nenhuma loja, nenhum link vendendo ele direto no Brasil. Mas claro que quando surgir, eu vou mandar para vocês lá nos meus grupos de ofertas, canal do WhatsApp, canal do Telegram, vou botar o link aqui embaixo para vocês. Caso senão você não faça parte, corre para fazer parte lá quando ele entrar com um estoque no Brasil também. Eu vou mandar diretamente para vocês. Comprando de fora, infelizmente, você vai ser taxado. Está 209 dólares, você vai ser taxado na Alfândega quando chegar no Brasil. Então é a questão para comprar ele com antecedência, caso você queira, vai ter que ser dessa forma. Mas se não, é só aguardar um pouquinho aí quando chegar no Brasil, eu aviso vocês lá nos grupos. Agora vamos falar um pouquinho do ponto fraco dele, galera, que eu acho que ele tem um ponto fraco, que assim, não é que é um ponto fraco, mas é que é a proposta do projetor. Se você quer um projetor para assistir no ambiente claro ou mesmo uma, uma iluminação controlada, talvez ele não seja o mais indicado. Uma iluminação controlada você assiste com uma boa qualidade. Até 80 polegadas, mais ou menos. Se tem um ambiente controlado, depende do conteúdo aí, até 80 polegadas, bem legal. Aí, se você quiser uma qualidade ainda melhor, 60 polegadas você tem aí, mesmo com a iluminação acesa, você tem uma boa projeção. Agora, o ideal que eu acho é você assistir ele com a luz apagada, entre 80 e 100 polegadas, é onde ele vai sair melhor. Então, para mim, o ponto mais fraco dele é a questão do brilho, que a empresa fala em 500 cilindros, ele entrega na real aqui nos meus testes. 290 ansi Lumens, Então, é um projetor limitado ao tipo de situação que você vai assistir. Se é um ambiente controlado, você tem condições de apagar a luz ou mesmo deixar uma iluminação fraca, com certeza é uma ótima indicação. Caso não seja essa situação, você precisa aí usar ele no ambiente mais iluminado. Você precisa investir um pouco mais e ir para um projetor com mais potência final em ansi Lumens. Então é isso, meus amigos, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça, galera. Se esforça para trazer aqui conteúdo em primeira mão para vocês como esse. não esquece de ajudar a gente aqui deixando aquele like, se inscrevendo no canal Marcos Tech e ativando o sininho de notificações, que dessa forma você vai estar sempre por dentro de tudo que é de novo e de melhor no mundo da tecnologia e da importação. E não esquece, se gostou mesmo do vídeo também, dá aquele hype aqui embaixo, arrasta o lado, dá aquele hype. Você ajuda bastante a gente aqui e faz com que esse, esse vídeo chegue para mais pessoas. Então é nessa, meus amigos, um grande abraço, valeu e fui!